Olá, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Meu nome é João Pedro, eu acho, também não tenho certeza. Minha mãe sempre me disse que é João Pedro, na minha identidade está João Pedro, né? Mas se é mesmo, eu não sei. Pessoas me chamam como João Pedro, mas se é mesmo, eu não sei. Comendo geladinho, sacolé, sacolé. Rio Grande do Sul aqui é sacolé, meu irmão. Gente, eu tô com essa cara de acabado, eu tô com essa voz de morto. Porque eu passei a tarde inteira, a manhã inteira na escola e a tarde inteira estudando pra prova que eu tenho amanhã. Então eu tô, tipo, muito cansado mesmo. Quase dormi em cima dos livros, mas me mantive firme e forte. E eu ainda tenho 3 vídeos pra gravar hoje. Mesmo morto, mesmo nessa situação deplorável, eu ainda tenho que gravar 3 vídeos. E esse é só o primeiro. Então, vamos que vamos. Dia de reagir a mais um show de stand-up deste queridíssimo Gil Lisboa. O Gil, gente, o Gil. Vocês gostaram do meu react do show dele e eu decidi trazer outro aqui para reagir com vocês. Escorrendo água pro meu ouvido que acabei de tomar banho. Bom, a Thumb, vamos ver a Thumb. Por essa ninguém esperava. E é um Homem-Aranha. Faço a menor ideia, vamos descobrir junto. Aí eu sempre arrumo a câmera antes de gravar, mas fica sempre ruim, né? Volumezinho. Deu. 3, 2, 1 e já. Tem um velho aqui perdido aqui na frente. Já O rimo. velho tá. Parece aqueles gatos cegos de borracharia. O que é que vai acontecer agora? Que horas é o bingo? Primeiro entrou o Spider-Man, do nada. Eu quero que entre aí um Ultraman, né, senhor? Como é que é o nome do senhor? Roberto? Vocês Roberto. conhecem o Roberto? Pera aí. Não, você está me confundindo. Pera. Que veio é esse que é tão famoso? É o veio da lancha? Cachadaço aqui? O senhor é o tio do Homem-Aranha? Ah. É o pai? Bah, o senhor era pra estar morto então, né? Seu Roberto, que maneiro, seu. Uma salva de palmas pro seu Roberto, senhor. Ajuda Vamos lá, seu Roberto. O senhor faz o que da vida? Cala a boca! Deixa o Roberto falar! Senão o Homem-Aranha vai te comer. É isso que tu quer? Vai rolar na teiazinha, ó, plau! E o Agora, Roberto chega pra gente. finalizar. Nada. Seu Roberto, o senhor faz o que da vida? O senhor é aposentado. Não, isso a gente já sabe, senhor, mas é. O que o senhor trabalhava? INSS? É o seu lugar mesmo. Como é que é trabalhar? Tá desligado aqui o. Como é que é trabalhar pro INSS, senhor? Não, senhor, não é possível que tu também trabalhe lá. Tu trabalha lá também? Como é que é o teu nome, irmão? Rafael, tu conhece o Roberto? Alguém aqui é uma fraude. Tu trabalha até hoje lá, Rafael? Porra, acho que ele não Que clima gosta ruim que ficou, né? de trabalhar. E tu faz o que lá dentro, Rafael? Tá Oi? muito baixo o som. Tu era o Roberto? Ah, tu atende o pessoal? Tu é aqueles caras que tá com o coletezinho escrito Posso ajudar? É isso? Esses caras estão sempre de mau humor, né, cara? Impressionante. Às vezes dá vontade de falar, escreve atrás, mas não quero, porque assim, tu não quer me ajudar verdadeiramente, assim. E Rafael, tu é casado? Qual que é a diferença, assim? Só namora. É você, moça? Como é que é o seu nome? Mariana e Rafael. Tu faz o que da vida, Mariana? Calma! Olha, nada pode ser pior que trabalhar no INSS. Mentira! Tu conheceu o. Tu conheceu o. Beto Carreiro? Não? Ele já era. Ai, já tinha ido. Como é que é trabalhar no Beto Carreiro, Mariane?
Depende do ponto de vista, tá? Do ponto de vista. Talvez eu tenha falado com essa mulher ano passado. Não, não tem como saber, só vendo o rosto dela. Eu não sei se ela trabalha em que área. Tipo, ela... E Beto Carreiro não... Beto Carreiro não tem sim. Tem sim, claro. Vamos, viajei demais aqui. Ela é aquela mulher que fica na porta dos brinquedos pra ir liberando. Mais dois aqui, mais três aqui. Tem lugar aqui, pode entrar? Não, muito pequenininho. Não pode ir nesse brinquedo. Ela é uma dessas mulheres? Que se é, eu posso ter dado de cara com ela lá no passado. Você do Roberto, não, catarata. Isso, como é que é? Isso, nunca vi. Meio confiado assim. Já vou, coisa, é, qual foi? Já vou lançar a ideia aqui. Quero reagir a mais vídeos e comédia aqui no canal. Quero reagir a vídeos da Praça Nossa. Quero reagir a shows stand-up do Gaudense, do Cris Pereira, que é muito bom. Quero reagir aqui diversos vídeos de humor. Não precisa só ser show de stand-up. Praça Nossa, por exemplo, é um cara lá, doidinho das ideias, conversando que é o quê? O Roberto Carlos? Não, Roberto Carlos? É Roberto Carlos? Não sei. Não, não é Roberto Carlos. É Roberto, então é Carlos. Não sei, é aquele velho lá. É... Então, é muito engraçado. E já aconteceu... Tu trabalha o quê? Na recepção, é isso? Na... Minto. Que é de catraca? Bah, na catraca, aquelas pessoas que ficam assim, não, tu não vai entrar? Aí eu falei... Cadê o ticket? Não tem? Oh, que pena. Volta pro Nações Unidas. Oh, que triste. Já aconteceu... Oh, qual foi... Já aconteceu alguma situação diferente do teu trampo, Mariana? Tipo assim, oh, qual foi um colégio com muita gente, muita criança, e os guris se enlouqueceram? Já? É que... Deixa eu explicar. É que agora... O meu show virou o programa do Rodrigo Faro, maluco. É basicamente isso. Quer ver? Tem um negócio que é muito bom, que é assim, ó. Quem tem, segura. Agora o forte, o forte. Quem tem, segura. Homem-Aranha, vem dar sarrada comigo aqui, Homem-Aranha. Vem cá. Aê, finalmente. Não, olha o Homem-Aranha, cara. Ninguém vai dançar aqui. Tu quer dançar? Você mandar, cara. O que mandar aí, Homem-Aranha é palma toda hora. Qualquer coisa. Não, pera aí, vocês estão levando pro lado ruim. Só queria saber. Homem-Aranha. Tá precisando de um plano de INSS? Não, cara, por enquanto tô bem. Tô bem. Dá pra ver, tá em forma, vai em forma aí. Eu acho que o Homem-Aranha vai viajar, né? Veio com a mala. Tira a Lois Lane daí, cara. Não é Lois Lane, né? É Mary Jane. A Mary Jane, gremista? Mas que bosta, cara. Não é possível. Ah, pegando as rebaixadas ainda. Tem gremista aqui hoje? Calma, deixa eles. Cadê os colorados? É o máximo que a gente consegue. Tá. Flamengo? Olha, os vagabundos vieram mesmo. Vieram assaltar nós. Não, tu não pode ter medo, cara. Não. Salvar a vida das pessoas. Se uma pessoa tá caindo do prédio, ele tem que ser jogado do prédio pra pegar a pessoa. Escuta um tiro, fica todo cagado aqui, escondendo debaixo das coisas. O que, que é isso? Não viu a reação dele? Deu um tiro ele, puta que pariu! Não, tu não pode ter medo, cara. Não, tu viu a reação dele? Deu um tiro ele, puta que pariu! Eu tô com medo. Mentira. Porto Alegre? Eu também sou.
legal. Vamos! Cara, na moral, parabéns pelo trabalho desse maluco, viu? Ajuda muita gente. Uma salva de palmas pro Homem-Aranha, de verdade. Agora, eu quero conhecer mais o Homem-Aranha. Tu é da onde, Homem-Aranha? Eu sou de Três Lagoas, Mato Grosso do Sul. Não, não é possível. O que aconteceu com a vida do Homem-Aranha? Que ele morava em Nova York, maluco. Explica pra... E como é que é lá na tua cidade? Então, depois que o Doutor Estranho abriu o multiverso ali, aí saiu o Homem-Aranha até de Mato Grosso, né? Aí eu vim parar aqui em Balneário Camboriú. Então. Porra, veio a cavalo? Não, foi pelo portal, né? O portal abriu e tu já... Pum! Entendi. E tu, o Homem-Aranha é casado, né? Eu moro junto, tô enrolando, né? Mas nem a Marvel respeita mais o casamento, né? Homem-Aranha, me diz uma coisa assim, ó. Qual que é o teu vilão do Brasil? Porque assim, do vilão, né, o... Nossa, gente... Peraí, vocês estão num lugar que tem um monte de colorado de blusa vermelha. É isso mesmo que vocês querem? Eu não quero falar sobre política, vou se fuder. Não quero falar, ó, pra vocês aqui, ó. Vai tomar no cu de vocês aqui. Ó. Vocês entenderam, né? Aí... Vivo baseado. Aí, Homem-Aranha, qual que é o teu principal vilão no Brasil, assim? Cara, são vários. É o racismo, o preconceito, a intolerância, a falta de empatia pelas pessoas. Vamos juntos na luta ao combate contra a intolerância. Como é que faz piada agora? Ficou um clima de igreja agora? Aleluia, meu pau! Nossa, não é essa a função. Tá, Homem-Aranha, tu é casada, tu tá junto no caso, quanto tempo tu tá junto? Um ano e 4 meses? Acho que... Gente, aquela dúvida é um ano e 4 meses? E perguntando pra mulher que tá ali... Cara, ele não sabe. Se despidam aí, vamos se despedir aqui, né, do nosso querido Homem-Aranha, porque acho que ele vai. Eu tô junto já com a... Eu já tô junto com a minha namorada há nenhum tempo que eu não namoro. Então era só pra. Sei lá, só pra me deixar meio triste. Né? Morrer hoje? É que eu tô nervoso, Mary Jane. Pá, duvidei se eu tomar teiona nela agora que ela se... Me diz uma coisa, quando tu. Esquece. Não vou comer. Um assunto que chegou contra o racismo, eu não vou meter essa piada aí que quando ele goza, sai teia. Eu não vou fazer isso. Eu vou fazer isso. Diz uma coisa, como é que tu conheceu a Mary Jane? Eu conheci, na verdade, porque eu sou o Homem-Aranha, né, aqui de Balneário. E, na verdade, ela começou a me seguir no Instagram e ela deu em cima de mim. Pra meter um foguinho na aranha, isso? Story reage. Pera aí que eu vou escutar ela agora, pera aí. Vem cá, me fala, como é que foi esse encontro teu com o Homem-Aranha? Então, é bem complicado, né? Tem alguma... Bom, é triste? Não? Então foda-se. Então, eu trabalhava na Brasil, na Avenida Brasil, e ele sempre passava... Oi, oi, oi. Seja morena, vem pra nossa. Oi, oi, oi. Aí é de fundeira. Eu já comecei a lembrar do Tufão. Aí o Carminha, Carminha, Carminha. Aqui pra tu, aqui o Carminha. É do Mengão, né? Os maloqueiros gritam sempre, né? Que é impressionante. Como é que... Isso, fica assim, ó. Olha, né? Dá mais volume ainda. Melhor novela da história da Rede Globo. O pior é o pai, pessoal. Eu sou igualzinho. Aí... Tá, aí tu trabalhava na Avenida Brasil. Em que lugar que tu trabalhava? Eu trabalhava numa loja chamada Cor-de-Rosa. Cor-de-Rosa. No calçadão. Aí eu via que ele passava lá, só que, tipo, na minha cabeça... Mas ele passava de teia ou... Caminhando com a mochilinha dele. Tá. Aí ele foi lá na loja, ele tirou foto com as meninas, Entendi, Homem-Aranha. Tem teia pra todo mundo. Vem
meio com um aranhão aqui. Aí... aí eu tava atendendo, então não pude tirar foto com ele. Daí eu cheguei em casa e a menina que trabalhava comigo morava junto comigo, né? Aí ela chegou lá... não, vocês não viram o que a sogra falou agora aqui, vocês não viram. Ela meteu, furou o olho dela. Só pra vocês terem ideia. Daí a minha amiga, ela chegou e falou, ah, amiga, você não tirou foto com a minha aranha? E eu, não, não sei nem quem é. E ela, ah, então segue aí no Instagram e ele vê as fotos. Aí eu fui lá seguir no Instagram, né, pra ver as fotos. Pera aí, gente. Vamos respeitar o cara. Tu já tava querendo ir embora já, não sem vergonha. Que maneiro. Ô, Maren, então vocês ainda não são casados oficialmente? Oficialmente, não. Então é hoje que tu vai pedir a Mary Jane em casamento. É hoje! É ele, Matinho. Peraí, detalhe, detalhe. Eu segui ele no Instagram e ele tinha postado uma caixinha de pergunta. E lá tinha perguntado quantos anos que ele tinha. E eu não acreditei, né? Falaram que ele tinha 30 anos. Aí eu respondi os stories, falando 30 com carinha de 24. Ela meteu 24? Cara, olha, essa Mary Jane aqui é da brasileirinha, isso aqui é passada. Ai, eu não... ele me respondeu e já me mandou aquela foto do beijo de ponta cabeça. Meu Jesus! Eu achei que ela... entendeu o que eu... né? Aí ele já pegou e mandou a bengala já. Bom, vem conhecer o Peter... o Peter Parker de verdade. No 3, que o cara tá bem louco. Vestido de preto, querendo comer todo mundo. Aí ele perguntou se eu não queria reproduzir aquela foto com ele. Aí eu... uma salva de palmas pra Maranha, por favor. Começou a conversar e pro outro dia a gente já marcou um encontro, né? Ele foi lá na minha casa. Aí... cara, essa história tem cada vez mais uma putaria. É. Não tem, não, não tem. O bagulho é assim, ó. Ah, quero, quero. Vamos pra casa, isso. Vem pular igual uma aranhinha, velho. Vem pular. Bicho, em algum momento, hoje é sábado, vocês vão transar. E aí, em algum momento, vocês vão estar ali, ó. É melhor pra essa nossa. Daqui um pouquinho a menina fala assim, melhor. Vamos fazer um bagulho diferente, ele, claro. Homem-Aranha, eu quero que agora tu peça a Mary Jane em casamento, a gente encerra com um beijinho e a galera vai explodir de alegria. Tá. Me Mary Jane. Espera ela vir. Só cuida pra não cair. Desculpa! Mary Jane, eu vou falar uma coisa do fundo do meu coração. Case-se comigo que você vai ter teia todos os dias. Beijo! Beijo! E assim encerramos o vídeo de hoje. Muito obrigado a todos vocês que assistiram até o final. Vídeo longo, se você assistiu até aqui, se é guerreiro, se é fã raiz, se é um vídeo que eu não gosto, se é um fã que não gosta de perder nenhum minuto de vídeo. Então, psicólogo, maconheiro e casa de família foi o vídeo da semana passada. Se vocês querem mais vídeos de comédia, como eu falei lá, show do Cris Pereira, que eu gosto muito, pra ser nossa, eu vou trazer aqui pro canal, talvez aí nas próximas semanas. Jogos do Zap do Face voltaram, eu acho que vai ser um vídeo do Face e um vídeo do Zap por semana, tá? Não sei, não tenho certeza. E episódio da saga Minecraft, um dia sim, um dia não, aqui no canal. E Rats do Darman, eu vou tentar voltar a trazer um a cada, toda semana. Certo? E o canal só vai, só cresce. Muito obrigada a todos. Se inscreve no canal se você não é inscrito. Se você caiu aqui de paraquedas, deixa o like se gostou do vídeo. Se não gostou, não tem o que fazer. Se não gostou, deixa o dedinho para baixo ali, o dislike. Um beijo e tchau!